E aí, tudo bem com vocês? Carla Moraes trazendo mais uma parte daquela batalha mortal entre o verbo have e o verbo to be. Lembre-se, este é o terceiro round e nós vamos ver hoje quem vence essa batalha. Inscreva-se aqui no canal, antes que eu me esqueça. Deixe o seu like aqui no nosso vídeo, que é muito importante para o canal. Na descrição do vídeo eu vou deixar os links para as minhas redes sociais. E se você quiser receber notificações toda vez que eu posto um vídeo novo, clica no sininho. Então vamos lá a essa batalha, ao terceiro round dessa batalha mortal. Have versus to be. A terceira e última situação que eu vou mostrar para vocês é quando a gente fala de medo. É. Em português, a gente diz, eu tenho medo do escuro. É, eu morro de medo do escuro. Eu tenho medo. Em inglês, quando você vai dizer a mesma frase, você não usa o verbo have. I have afraid of the dark. Você diz, I'm afraid of the dark. Tudo bem? Então, mais uma vez, quando a gente vai falar de medo, a gente não usa o verbo have em inglês. A gente usa o verbo to be. Assim como também eu posso dizer que qualquer outra pessoa tem medo do escuro. Por exemplo, they are afraid of the dark. They're afraid of the dark. I don't know why, but they're afraid of the dark. Então vamos lá, gente. No primeiro vídeo, eu disse que quando a gente fala de idade, a gente não usa o have. Você não have a sua idade. Você are a sua idade. Tudo bem? Então você não tem a sua idade, você está com a sua idade. No segundo vídeo, eu disse que quando você tem certeza em português, em inglês, você está certo de alguma coisa. Então você não tem a certeza. Você está certo. Você are sure. You are sure about something. E agora, nesse último vídeo, eu falei sobre medo. Então, toda vez que você quiser dizer em inglês que você tem medo de alguma coisa, você diz, I'm afraid of the dark. I'm afraid of dogs. I'm afraid of my father. I don't know. Qualquer coisa que você tenha medo. Tudo bem? Entendeu como é que você faz, então? Vamos usar o nosso querido verbo to be e não have para essas três situações. Tudo bem? Eu vou ficando por aqui mais uma vez e eu deixo para vocês o meu abraço!